Durante a madrugada foi confirmado, né, que Neymar está fora da Copa América. Marcos Leandro vai contar pra gente a história, porque ele acabou se machucando no jogo, não foi, Marcos? Exatamente, viu, Bruno Peruca? Neymar está fora da Copa América. O Neymar torceu o tornozelo direito e rompeu um dos ligamentos, tá? O atacante brasileiro foi examinado durante a madrugada e foi cortado da seleção. O Neymar não vai disputar a Copa América, né? Ele sofreu aí essa lesão, o Bruno Peruca, e devido à gravidade da lesão do Neymar, ele não terá condições físicas, né, a tempo aí de se recuperar para ainda participar dessa Copa América, e por isso ele foi cortado durante a madrugada, tá? Ele fez os exames, ele sofreu duas entradas, é bom lembrar, duas entradas duras no tornozelo direito, ainda nos primeiros minutos da partida do Brasil contra o Catar. Foi um jogo amistoso realizado em Brasília. O Brasil venceu por 2-0. Nos primeiros minutos, né? Ele saiu aos 15 minutos do primeiro tempo, bem no início da partida. O jogador deixou o campo, inclusive, com uma bolsa de gelo no local, né? Mostrava que estava sentindo bastante dores, viu, Bruno Peruca? Olha, nós acompanhamos, né? Aliás, nossa equipe acompanhou o momento que o jogador deixou o estádio em direção ao hospital. Vai. Nesse momento, o Neymar e o pai dele deixam aqui no estádio Mané Garrincha, encaminhados aí para um hospital aqui da cidade, depois que o Neymar deixou a partida aos 16 minutos do primeiro tempo, com uma entorse no pé direito. Agora ele vai ser encaminhado até o hospital da cidade. Está aqui deixando o Estádio Nacional de Brasília, Mané Garrincha, em uma van já organizada pela CBF. Lembrando que o Neymar estava na companhia do pai dele, também do médico, Dr. Rodrigo Lasmar, da Seleção Brasileira.